Boa tarde! Ora, ainda bem que vieram! Vamos a mais uma festa do Avante que realmente, olá, que realmente já são tantas que eu nem me quero lembrar. E vamos começar da melhor maneira, como sempre. O grupo que vai abrir as hostilidades aqui neste palco 25 de Abril estreia na voz das vozes a Rita Sedas. É verdade. Mas não se limita a Rita Sedas, porque o grupo que vamos ouvir é constituído por Catarina Silva Henriques, Helena Santetique Andrade, Adame da Armada Moreira e Rita Sedas, como deve deixar de ser. E são a prova provada de que tudo o que é bom passa na festa do Avante. Vamos ficar com as Anar Chicks! Thank you.
sabemos que as condições climatéricas estão um bocadinho adversas. Estão com calor, malta. Ora bem, é a nossa primeira vez no palco principal da Festa do Avante. Tocámos há 2 anos no palco de solidariedade e tínhamos um desejo enorme de vir aqui. Estamos muito felizes. Muito obrigada. Ok. O nosso espetáculo tem a particularidade de ser bastante enérgico, portanto espero que tenham trazido muita energia. Bora lá, malta. Energia e água, por favor, hidratem-se. Yes! Tá só. Próxima música. Cerveja. Próxima música chama-se Rebus. Bora lá. Which one is the witch? Bitch one. Bora lá. Tá muito calor. Thank you.
Yeah! Oh, mãe, eu já te vi, mãe, eu já te vi. Mãe, põe o chapéu na cabeça, se faz favor, está sol. Obrigada. Já vos vi. Obrigada a todos que estão aqui. Obrigada ao Igor. Iguinho. Iguinho, batatinha frita. Obrigada à Rita Pina, que está a fazer um ótimo trabalho a documentar a nossa Loose Ends Tour. Olá, mãe. Temos feito vários episódios de todas as nossas datas. Podem vê-las no nosso canal de YouTube. Bora lá. A próxima música chama-se Thunderstorms for New Lovers. Faz parte do nosso último disco, Loose Ends. Quem souber pode cantar connosco. Ana Chicks já. Eu! Iva! Boa, obrigada! Obrigada, obrigada a todos. Quem ainda não conhecia, olá, bem-vindos à família Ana Chicks. Obrigada. Já agora então, já que não nos conheciam, se calhar vamos aproveitar para nos apresentarmos. Apresente na próxima. Vamos manter suspense. Tende. Bora tocar mais. Ok. Próxima música chama-se Gender Free. Yeah. É uma música que fala sobre amor. Acima de tudo, que é o que interessa.
Ok, vamos então mandar calar, bora. É do EP Vivo da Ressonância. E tem um videoclipe muito giro. É isso. Estamos prontos? Não estamos prontos? Está tudo bem? Tá. Super forte. Para já, já agora que estamos aqui. A Catarina fez anos ontem. Uma salva de palmas para a Catarina. 27 aninhos! Ninguém diria que fez 20 anos. 27. Bora lá, a próxima música, Black Box. Thank you.
que tem a dizer sobre estar aqui a tocar na festa do Avante? Olha, é muito bom, é muito agradável. Estamos aqui com estas pessoas incríveis. Estão aqui ao sol às 3 da tarde para nos ouvir. É espetacular. Obrigada, pessoal. Vocês são. Deixa eu dar uma palavra para vocês. Yeah, obrigadinho. E pronto, e a próxima música é uma velhinha, é um clássico. É um clássico. We claim the right!
a chegar ao fim. Muito obrigada a todos. A próxima música chama-se Marianne. Gostávamos de vos convidar, se não nos seguem nas redes sociais, podem seguir-nos no Instagram, no Facebook. Nós andamos por lá, temos sempre novidades e assim podem ficar a par do que nós andamos a fazer. Ok? Bora lá, esta música chama-se Marianne. Stick to the plan. Aquela balada. A última música é muito calma. É para e vocês. Queremos agradecer a todos vocês. Claro. Estão aqui no calor para nos ver. Obrigado. A sério. É banda fixe. Não há festa como esta. Obrigada a todos. Até à próxima. Nós somos a Zana. Check! Oh, oh.